Deus vai fazer a parte dele se você fizer a sua. Ele não disse: espera que eu vou até você. Ele disse: vinde a mim, os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Você só vai saber se é verdade ou mentira o que nós estamos apresentando se você vir aqui e obedecer. E se você vir aqui e obedecer e tua vida não mudar, eu como a Bíblia, eu rasgo a Bíblia, eu vou servir os Espíritos. Muito bem, que Deus abençoe a sua vida e abençoe os seus caminhos. Nós já iremos realizar a oração da fé e vamos determinar que o poder de Deus ele vá ao encontro da sua vida, ele vá ao encontro da sua alma e te socorra nesta oração. Seja qual for o seu problema, ele disse: vinde a mim. Então, nesta oração, é o momento de você parar tudo por alguns instantes e se conectar aos céus, para que o céu possa responder à sua ação. O céu, ele responde à nossa ação. Toda ação tem uma reação. O céu, ele reage àquilo que é feito aqui na terra. Elias, ele orou e o céu respondeu, reagiu à oração de Elias com fogo. E assim vamos determinar que Deus, ele desça com o fogo dele sobre a sua vida e consuma todos os problemas, e esse fogo venha consumir tudo que não presta, tudo que não provém da luz, tudo que não provém de Deus. Então, aí onde você está, feche os seus olhos, vamos falar com o nosso Deus. É momento de oração. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, neste momento, meu Pai, eu uno a minha fé com a deste homem, com a desta mulher, que neste momento para tudo para se conectar ao Senhor, meu Pai. Eu peço que o Senhor venha com o teu poder ao encontro desta criatura que tem sofrido, que tem passado talvez noites em claros. São tantos os problemas, são tantas aflições, são tantas lutas, tantas coisas que tem para resolver, meu Deus, que talvez quando deita a cabeça no travesseiro, nem mesmo sono ela consegue ter. Nem uma coisa tão simples que é deitar e pegar no sono, essa pessoa não consegue. Então venha com a tua luz neste momento, iluminar esses pensamentos, iluminar esta vida. E meu Deus, se existe alguma força do mal agindo no corpo, na vida, nos caminhos dessa pessoa, que seja neste momento repreendido, que seja arrancado toda a força do mal. Eu falo com você depressão, eu falo com você angústia, eu falo com você tristeza, eu falo com você amargura. Saia desta vida, saia deste coração, saia desses caminhos. Que meu Deus, o Senhor penetre o teu poder agora nos ossos, nos nervos, na carne. E aquele que estava com dor, e aquele que estava desenganado pela medicina, eu ordeno que o cisto, que o câncer saia, que a bactéria saia agora desta vida, saia deste corpo, e em nome de Jesus, nunca mais volte. E que agora, meu Deus, o teu poder venha reinar, que o Senhor venha ocupar todos os espaços dentro desta pessoa com a tua paz, com a tua alegria, com o teu poder. Senhor, nós entregamos a nossa vida nas tuas mãos. Eu tenho a certeza que o Senhor já visitou essa pessoa, que onde essa pessoa está agora, que ali o milagre chega, que ali chegue a transformação, que ali se manifeste o teu poder, meu Deus, para que fique caracterizado a tua grandeza e para que seja visto o teu poder através dessa pessoa.
Eu entrego a vida, os caminhos dessa pessoa nas tuas mãos, na certeza e convicção das tuas bênçãos. Seja abençoada, minha amiga e meu amigo. Seja a própria bênção. E se assim você crer, diga: eu recebo o meu milagre. Eu recebo a minha bênção em nome de Jesus. E se assim você crer, diga amém. E graças a Deus. Amém. Você pode ter certeza que o milagre, que o poder de Deus, ele chega até a sua vida. Que o socorro bem presente do nosso Deus chega até a sua vida, chega aos seus caminhos, chega à tua casa, chega à tua empresa. A luz de Deus, ela brilha agora sobre a sua vida para fazer o milagre acontecer. Tá bom? Nós vamos ficando por aqui. Que Deus, ele ilumine e abençoe a sua vida. Que Deus, ele possa te surpreender. Não se esqueça dessa frase: Deus é Deus de propósitos. Essa luta, esse sofrimento que você está passando, esse deserto que você está enfrentando, que você está passando por ele, não é o ponto final. Você está apenas de passagem por aí. E daqui a pouquinho, Deus está providenciando já o sorriso, a paz, a alegria e a salvação para você. Tá bom? Então, que Deus te abençoe. Que o Senhor faça resplandecer a luz do rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Hoje, amanhã e para todo sempre. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau. Fazer a parte dele se você fizer a sua. Ele não disse: espera que eu vou até você. Ele disse: vinde a mim os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Meu Deus, me cura, que eu faço um voto. Você só vai saber se é verdade ou mentira o que nós estamos apresentando se você vir aqui e obedecer. E se você vir aqui e obedecer e tua vida não mudar, eu como a Bíblia, eu rasgo a Bíblia, eu vou servir os Espíritos.